E pessoal, nós estamos aqui na localidade do córrego Rio Preto, aqui próximo à fazenda da Rio Doce. Olha que lugar incrível, olha isso, olha que imagem linda, olha isso. Rio Preto. Aqui a água é escura, por isso o nome Rio Preto. Uma cachoeira, uma queda d'água muito bonita ali. Mas fica no vídeo aí que eu vou chegar até lá. Enquanto isso, enquanto não chega, vocês vão aí curtindo a paisagem, né? Para aqueles que gostam do mato, né? Tá aí. Como eu adoro. Eu gosto muito de estar no meio do mato. Olha o rio. Uma parte dele aí. Não sei se está dando para vocês já ouvir o barulho da queda da água daí, né? Ó, ela tá lá na frente lá. Eu vou chegar até lá. Aqui. A água desse rio, ela é uma água escura. Ela não é clarinha igual aos outros rios, não. Aqui na região já tem o privilégio de ter esses dois córregos, né? Que é o Rio Claro, que é uma água já bem escura. O Rio Claro, que é uma água já bem clara. E tem o Rio Preto, que é a água escura, que é aquela lá. Eu vou chegar lá na cascata. Vocês vão ver. Aqui tem estradinha, uma estradinha, né? Feita por animal mesmo. Não é estrada que passou máquina, não. Só o tempo que foi moldando essa estrada aí. Um pezinho daquele araçá goiaba, né? Aquele miudinho do mato, mas muito gostoso. Porém o fruto ainda está pequeno, ó, parece uma goiabinha. Mas é aquela fruta azedinha. Ó. Aqui na região tem muito. A área de pasto, né? Tem muito verde. Olha aí. Nós chegamos aqui, tinha muito lixo em volta da água, né? Viemos passear, passar um dia aqui, né? O proprietário do terreno, uma pessoa muito bacana, né? Não importa, mas também a pessoa não pode abusar, né? Chegamos aqui, tinha bastante coisa suja, o pessoal vem, assa uma carninha e vai deixando, né? Vai embora e deixa o lixo espalhado ali. Aí aqui tem animal que pode passar, pode comer, né? E aí pode prejudicar a saúde do animal. A gente tem que ter esse cuidado e esse respeito com a natureza, né? Que é o principal, ela nos dá esse paraíso, né? Pra gente poder vir, ficar o dia todo, né? Se quiser dormir por aqui, pode dormir aí. O proprietário do terreno não vai incomodar, mas, né, vamos aproveitar e vamos
Vamos cuidar. Vamos cuidar porque o futuro depende desse cuidado. Olha que coisa maravilhosa. A obra que Deus deixou para nós. Que vem o tempo quente, né? Entra dentro da água, refresca. Embora seja uma água muito gelada, mas pensa numa água gelada, né? Mas é uma benção. Olha isso, uma área de pastagem. Do outro lado lá tem umas lavouras de café. Mas aqui é essa área aí. É a área de pastagem. Olha o que é. Olha isso. Aqui, ó. Tem até mais um leitinho aqui pra me caçar aqui, ó. Olha pra vocês verem que benção. Deixa eu descer um pouquinho aqui. Tá meio sujo, mas vai dar pra pegar uma posição boa do vídeo aqui. Olha. O pessoal tá ali debaixo da árvore fazendo um churrasquinho ali, assando uma carninha ali de boa. Ainda estão assando, mas já juntamos todo o lixo. Vamos sair daqui a pouco e vai ficar tudo limpo. Vamos sair daqui, olha. Olha que coisa boa. Aí tem a queda d'água e tem o lugar. Olha aí. Tem aqui o lugar que a galerinha aproveita para nadar. Ali é uma área muito funda, né? Para entrar tem que... Nossa, que água gelada. Para entrar ali tem que saber, tem que dominar bem a água porque é muito fundo. Ali é uma pessoa mais ou menos de estatura aí de 2 metros de altura. A água passa bem assim. A garotada gosta. Olha aí. Olha aí que água. Olha isso. Olha como é bonito. Não é uma pedra escorregadia, tá vendo? Pode atravessar de boa, sem medo. É um lugar muito tranquilo. Aí. A galerinha tá pra todo lado. Olha aí. Olha que lugar incrível. Olha. Olha que raiz perfeita.
Olha que beleza. Olha o tanto de lixo que nós juntamos aqui, ó. Esse não é o nosso, não. O nosso tá guardado ali, ó. Olha isso, vou descer um pouquinho mais embaixo ali. Eu gosto de estar no meio da água. Olha que maravilha. Agora eu vou mostrar ela aqui debaixo da cama aqui. Olha, essa água está escura, não é por causa das pedras não. É porque a água dela é escura mesmo. Olha. Olha que beleza de lugar. Olha. Não tem perigo, pessoal. Pode andar tranquilo. Olha. Olha. Show de bola. Ele vai aí 13 minutos de vídeo, não deixa de ver não. Assistam aí até o final. Passando com medo, não tem problema não. Eu tô de chinelo, ó. Ó, tô andando de chinelo aqui no meio. Ó. Ó. Aí, o velho da lancha tá ali, tá com medo de atravessar. Pessoal, olha como que a água é escura, olha. Não é da pedra não, gente, olha. Olha. Muito bom. Bênção de Deus aí.